Continuando com a nossa investigação para descobrir as reais histórias que deram origem aos clássicos da Disney. E neste vídeo de hoje eu vou falar sobre a Pequena Sereia. E acredite, a história é muito mais macabra do que a Disney nos contou. Relembrando rapidamente o que a gente viu na história da Disney. A gente conhece a Ariel, que é a sereia mais nova, filha do rei, lá dos reinos das sereias no fundo do mar. Ela é completamente encantada com a superfície, com as coisas e as pessoas que vêm de lá e sonha um dia poder viver lá. Num belo dia, ela resolve procurar uma feiticeira, uma mulher misteriosa, meio polvo, meio humano, meio estranha. Que é a Úrsula, para ver se ela tem alguma forma, algum feitiço, uma poção que possa transformar Ariel numa jovem mulher. Lembrando aqui que Ariel já estava completamente enamorada pelo príncipe, porque ela acabou salvando ele de um naufrágio. Ariel então consegue este acordo com a feiticeira, mas o preço seria que ela desse sua voz. E toda uma magia e aquela coisa toda lúdica e bonitinha da Disney, ela tira a voz de Ariel, coloca pernas no lugar de sua cauda e Ariel é imediatamente levada à superfície. Ela vai encontrar o príncipe, vai tentar se comunicar com ele, porque ela tem um prazo de que ela precisa ganhar um beijo apaixonado deste príncipe para continuar em sua forma humana. E a gente tem todos os animais, os personagens, todos colaborando para que Ariel consiga cumprir com a sua missão. E no fim da Disney, a gente tem a Úrsula voltando e um monte de coisas acontecendo, mas no fim das contas, Ariel fica feliz com suas perninhas e podendo viver com o príncipe. Agora, a versão original é muito diferente. O conto original é de Hans Christian Andersen e é de 1837. Eu posso até dizer que a história tem um quezinho de uma mensagem positiva, mas ela é muito macabra. Para mim, tá mais como um filme de terror, como um conto de fadas. Eu estou lendo esses contos neste livro aqui de contos de fadas, que eu acredito que são as versões originais traduzidas. Nessa versão que eu li da Pequena Sereia, não existe nenhum nome citado aqui. Mas eu vou continuar chamando a Ariel de Ariel, porque fica mais fácil da gente entender a história. A gente tem também este reino de sereias lá no fundo do mar, em que essas sereias vivem em média uns 300 anos. Ao final deste período, ao fim de suas vidas, elas vão virar espuma do mar, porque elas não têm alma, então não existe um após a morte, um céu, um lugar por onde os espíritos vão. Uma regra fundamental é que uma sereia só pode subir à superfície no momento em que ela completa 15 anos. Então a gente tem o começo da história, as irmãs todas, são seis irmãs, todas vão subindo à superfície e Ariel só naquela ansiedade de chegar o seu momento. Ela vai ficando cada vez mais ansiosa conforme suas irmãs vão e voltam relatando tudo o que viram. No momento em que chega a vez de Ariel, ela sobe à superfície, fica lá por muito tempo, encara tempestades, vai chegando cada vez mais perto da costa e ela vai ver o príncipezinho em um navio. Ela se apaixona por ele quase que imediatamente e começa a subir diariamente, porque ela não consegue tirar esse príncipezinho da cabeça. Ela descobre onde fica o castelo do príncipe e praticamente vira uma stalker do cara. Num dia de festa e celebração lá no fundo do mar, todo mundo ali no castelo se divertindo, Ariel já não se aguenta mais. Ela tá completamente apaixonada e decidida que ela quer viver com o tal príncipezinho. E também ela quer uma alma, ela quer uma vida de humana para que ela possa viver lá e ter um futuro depois da morte, um pós-vida, um céu, algum lugar para onde ela possa ir. E como a sua avó já explicou, isso só é possível se ela tivesse a paixão de um humano a ponto de este humano se esquecer, assim, deixar de pensar e priorizar o amor que ele tem por pai e mãe e permita que um padre una suas mãos em uma celebração de casamento. Essa seria a única forma de uma sereia conseguir ter uma alma. Neste dia da festa, então, Ariel vai buscar a tal feiticeira que já é conhecida. Num lugar extremamente macabro, extremamente perigoso, porque tem coisas ali que poderiam pegá-la e acabar prendendo ela ali por toda uma vida, porque ela encontra restos de sereias ali que já foram pegas por essas armadilhas, ela consegue chegar à feiticeira e vai pedir ajuda.
Obviamente que a feiticeira já sabe de toda a sua situação e já está pronta para ajudar a Ariel. Ela fala que é óbvio, que bom que você veio agora, porque era a sua última chance de conseguir o seu objetivo. Então ela propõe a ela que ela vá tomar uma poção para se transformar em humana. Mas existem algumas condições. Aproveitando que a gente está aqui já envolvido nessa temática de Disney e tudo mais, eu gostaria de te sugerir que, se você gosta desse tipo de conteúdo, de todo esse universo cinematográfico, você podia aproveitar se inscrever nesse canal aqui, ativa o sininho para receber notificação sempre que sair vídeo novo por aqui e ainda compartilhar com um amigo seu, assim, para você não ter essa desilusão da sua infância sozinho, né? A primeira questão aqui é que essa poção muito poderosa, muito forte, vai causar uma dor insuportável em Ariel, porque no momento em que ela toma, ela precisa estar na superfície, ela vai ter a sensação de uma faca entrando no seu corpo, cortando a sua cauda ao meio, encolhendo-a para que ela se transforme em pernas. Mas não para por aí, porque existe uma segunda condição. Quando a Ariel se transformar numa humana, ela vai ser a coisa mais linda da Terra e vai ter uma graciosidade de dançarina. Porque, obviamente, que a gente já sabe que todo dançarino é extremamente gracioso. Com isso, ela conquista a todos, mas todas as vezes que seus pés tocarem o chão, ela terá a sensação de agulhas e facas afiadíssimas entrando em seus pés. Como se não bastasse, os pés vão sangrar. Mas tem mais, porque isso são apenas condições da transformação. É como se a feiticeira não tivesse o poder de mudar esses aspectos. Mas a feiticeira quer um preço, ela quer algo em troca dessa poção. E o preço seria a linda voz de Ariel, porque ela claramente tem a voz mais linda do oceano e da terra. E Ariel, inclusive, sabe disso, porque ela repete isso algumas vezes no conto. E aí você pensa: ah, ela vai fazer aquela coisa bonitinha, né? Aquela magia assim, pela Ariel, vai puxar a voz dela que vai sair como uma fumaça de dentro da boca da Ariel e ela vai perder a voz. Mas não é assim no conto original. O conto original, na verdade, diz que ela vai cortar a língua da sereia e colocar na poção, porque é assim que precisa ser feito. Ariel, obviamente, uma tonta apaixonada desses contos, né? De que o objetivo da mulher é mudar toda a sua vida, ceder o que ela tem de mais precioso para conseguir casar com o cara. Ela aceita, ela passa por todo o transtorno, não tem momento nenhum ali de o quanto deve ter sangrado essa língua. Ela podia ter provavelmente morrido por uma hemorragia, mas nada disso acontece. Ela pega a sua poção, ela sobe para a superfície, ela toma, ela sente uma dor dilacerante e ela morre. E aí, nesse momento, eu fiquei indignada, porque eu tava lendo o conto pensando: como assim Ariel morreu? Você tá falando sério que Ariel morreu? Não, Ariel não morreu. No momento em que o sol nasce, Ariel vai acordar com a mesma dor, cada passo que ela dá são agulhas e facas entrando em seus pés. O príncipezinho encontra Ariel, que está nua em pelo, mas Ariel tem um cabelo gigante de Rapunzel, ela se enrola no cabelo. O príncipe tenta se comunicar com ela, obviamente não pode falar nada, e ele a acolhe e a leva para casa. Eles vão começar a conviver muito, vão ficar muito amigos e muito íntimos. E se você aqui espera um romance surgindo entre eles, que o príncipe se apaixona, o meu entendimento do que eu li do conto é que o príncipe era um tremendo oportunista machista que se aproveita da Ariel, porque tem cenas de beijos e carinhos e tudo mais, mas ele chega a dizer para ela que ele preferia ser obrigado a casar com Ariel do que ser obrigado a casar com uma outra princesa de um outro reino, que é uma das propostas que o pai dele está fazendo. Então a situação não é nada amigável, ele só realmente está usando e abusando da Ariel sem qualquer pretensão de casar com uma mulher muda que ele não sabe nem o nome. Chega então o momento em que o pai do príncipe vai propor que ele precisa casar. Questões políticas, né? Vamos unir reinos, essas coisas todas que a gente já viu em todas as séries de Game of Thrones e coisas parecidas. Ele vai a um reino vizinho conhecer essa tal princesa, mas ele fala para Ariel: eu não vou casar, eu não admitiria isso. Só existe uma pessoa no mundo com quem eu casaria, porque ninguém consegue substituir esta mulher. Inclusive, Ariel, você até parece um pouquinho com ela, você quase chega perto dessa mulher que eu amo tanto. Então, se eu fosse obrigada, eu preferia casar com você. Essa tal mulher que ele acredita ser o amor da vida dele é a pessoa que supostamente salvou o príncipe naquele tal naufrágio. A gente sabe que foi Ariel que fez isso, mas Ariel simplesmente deixa ele na praia. Como ela ainda tem uma cauda, ela não pode fazer muita coisa. Ela fica escondida atrás de uma pedra,
cuidando, esperando que alguém apareça. E nisso, um grupo de mulheres aparece, e esta mulher, a primeira de todas, é quem chega, é quem pede socorro e tudo mais. Então, o príncipezinho acredita ser ela sua salvadora. No momento em que ele vai conhecer a tal prometida dele, que por sinal Ariel vai junto, eu não sei por quê, talvez ela seja meio masoquista. É meio maluca, né? Com todos os planos que ela já teve até aí, com todas as decisões, a gente não pode esperar muito dessa sereia. Ela acompanha ele. Ele chega lá, encontra a tal prometida, e quem seria? Obviamente que é a pessoa que ele mais queria no universo, a tal salvadora do príncipe. Ele imediatamente se apaixona com ela, promete casamento e casa. E aí tem uma questão da feiticeira aqui que eu não comentei antes. A feiticeira diz: você vai virar humana, blá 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 blá, vai ficar sem voz, a dor, isso, aquilo, tudo mais. Mas se você quiser ter uma alma, é aquela velha história que a avó da Ariel já tinha dito. Você precisa que esse tal príncipe se apaixone, te beije, você case e blá blá blá. Toda essa conversa romântica aí de conto de fadas. O que ela disse também é que se esse tal príncipe se casasse com outra pessoa, o coração de Ariel se quebraria e ela viraria espuma do mar, como se tivesse 300 anos de vida em sereia. Então chega esse momento, o príncipe casou. Ariel sabe que o quê? Vai morrer, não tem solução, afinal de contas, ela não conseguiu fazer com que o príncipe realmente se apaixonasse por ela e que eles casassem. Ele casou com outra pessoa, logo ela sabe que vai morrer. Sua família já está ciente de toda a situação, eles sabem de tudo o que está acontecendo. Então as irmãs de Ariel vão procurar a feiticeira e vão pedir ajuda para ela e tentam fazer uma troca. E elas conseguem. Elas cedem seus longos cabelos para a feiticeira em troca de uma possibilidade. Com uma adaga, Ariel precisa matar o príncipe, deixar seu sangue jorrar, e no momento em que ele atingisse os pés de Ariel, eles se uniriam, voltariam a ser uma cauda e ela poderia voltar a ser sereia do mar. Aí você pensa, obviamente Ariel vai fazer isso, porque ela não faria, afinal de contas, o cara usou ela esse tempo todo para simplesmente casar com outra. Ariel vai até a cabaninha lá onde está montado, que tá o príncipe e a princesa. Ela chega ao momento de pensar em cogitar a matar o príncipe em prol da sua salvação, mas ela desiste, joga sua adaga no mar, que se dane os cabelos das minhas irmãs e o que elas sacrificaram por mim. E ela pula no mar, já esperando virar espuma. E é isso que acontece, ela de fato vira espuma. Mas ao contrário do que se imagina, a história ainda não terminou, porque nunca acaba quando a gente acha que acabou. Ariel vai então se tornar uma das filhas do ar. Não fica muito bem explicado no conto o que são essas filhas do ar. Elas falam que elas são pessoas muito bondosas e tudo mais, e que elas passam 300 anos nesse formato de espírito, fazendo bondade pelo mundo. Em lugares de guerra, elas levam uma brisa de calmaria, de amor, de alguma coisa assim. Essas coisas meio lúdicas, bonitinhas, que elas precisam fazer por 300 anos. E que se elas fizerem isso, elas vão conseguir ter uma alma e subir ao reino dos céus. Elas dizem então que Ariel estava fazendo isso em vida, no momento em que ela sacrifica tudo que é dela por outra pessoa, e por isso ela se tornou uma das filhas do ar. Existem formas de se diminuir esse tempo quando você salva duas pessoas ou encontra duas crianças bondosas, e em compensação, o contrário também é válido. Esse tempo pode aumentar se você encontrar gente ruim na Terra. Como se a coitada já não tivesse sofrido o suficiente, ela ainda é penalizada pela maldade dos outros. E aqui sim se finaliza a história de A Pequena Sereia, a versão original, que não é da Disney e é muito mais macabro. Quero saber se você já conhecia essa história. Comenta aqui embaixo o que você achou e também me sugere qual é o próximo conto que você quer saber, o original e não a versão fofa da Disney. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like aqui e até a próxima.